E hoje também foi criado um grupo para cuidar da cadeia produtiva de animais de estimação. A ideia é reunir representantes do governo e indústria para apoiar quem trabalha com os bichinhos e também criar um marco regulatório para o setor. Nas chamadas pet shops é possível encontrar diversos produtos para animais de estimação. Cosméticos para cães e gatos, como shampoos e cremes para pentear. Brinquedos, acessórios, coleiras, roupas, ração e até carrinhos parecidos com os de bebês. Além disso, elas também vendem bichos domésticos. É um bom negócio. Hoje a gente tem uma boa clientela, hoje você tem várias classes, hoje a própria classe C, hoje ela já tem um consumo nessa área pet, então realmente hoje é um mercado que ele sempre está em expansão. A gente tem hoje uma média de crescimento de 5 a 7% aí de crescimento anual desse mercado pet. O mercado para animais domésticos movimentou no ano passado mais de 12 bilhões de reais no Brasil e a estimativa para 2012 é de que o setor alcance a marca de 13 bilhões e 600 milhões de reais. A indústria de produtos para bichos de estimação também prevê aumento das exportações. Até o fim de 2012, a expectativa é exportar cerca de 380 milhões de reais. O segmento ganhou agora uma Câmara Setorial com 12 integrantes. A Câmara, instalada oficialmente nesta terça-feira, vai ser um fórum de debates com representantes do governo e do setor privado sobre o mercado de animais de estimação e sobre políticas públicas para o segmento. É necessário uma política e ela está surgindo aqui, onde precisa surgir, num fórum extremamente democrático, com pessoas preparadas para o debate.